Gerboa de orelha longa. Se os pokémons existissem, com certeza Gerboa de orelha longa seria uma parente bem próxima do Pikachu. Este pequeno animal é originário da Índia e da Mongólia. Mede apenas 17 centímetros de comprimento, mas tem uma cauda enorme, que dobra o tamanho do seu corpo. Além do mais, como seu nome sugere, possui orelhas muito grandes. A verdade é que este é o animal mais orelhudo do mundo em relação ao seu tamanho. Mas o mais curioso sobre essa espécie de gerbil é que só havia desenhos dele no início de 1900. E somente em 2007 foi filmado pela primeira vez em seu habitat. Enfim, se fosse mesmo um Pokémon, como se chamaria? Deixa nos comentários.